Bora falar de futebol? Bora falar dessa volta do Borja e tentar colocar um dado estatístico que explique e que ponha fim nessa história e nessa discussão de que um lado fala, olha quantos gols o Borja fez, é artilheiro. O outro lado fala, mas quantos gols ele teve que perder para fazer esses gols aí? Quem que tá certo? Borja é um artilheiro perdedor de gol ou o Borja aproveita muitas as chances que tem? Bom, eu vou trazer um dado que talvez coloque luz para você que tem essa dúvida e que entra nessa discussão agora. Bora falar de futebol então? Inscreva-se aqui no canal do Fragoso se você não é inscrito, ative o sininho, deixe o like é fundamental, já dá o like para não esquecer, para impulsionar o vídeo, e depois do vídeo a gente tem um combinado de você, claro, deixar um comentário aqui embaixo, né? Com uma crítica construtiva, com um elogio, debatendo com alguém que está aqui embaixo também, trazendo alguma ideia, colocando algo novo, enfim, fique à vontade, é importante para impulsionar o vídeo. Bora falar de futebol então? Bora falar do assunto do vídeo, né? É aquela história, sempre pinta a discussão, esse cara é artilheiro? Ou ele faz muito gol porque ele, na verdade, recebe muitas bolas. E aí ele faz muitos gols, mas perde muitos outros gols. Deu pra entender? Aquela conversa de bar do tipo, pô, olha quantos gols esse cara fez na última temporada, vai falar que o cara é ruim? Aí vem outro cara e fala, mas você não assistiu os jogos, meu? O cara perdia um monte de gol pra fazer um. Ele tinha muita oportunidade, podia ter feito muito mais se ele fosse bom. Beleza. Vamos colocar luz a essa discussão? Tem um dado que fala de taxa de conversão de finalizações em gols. Vou repetir. Taxa de conversão de finalizações em gols. Ou seja, basicamente, quantas finalizações esse cara tem que dar para fazer um gol? Naquele recorte, naquele campeonato, por exemplo. E aí, a gente vai falar do Borja. A gente vai puxar o Borja, mas nós não vamos pegar só o Borja como referência, porque senão a gente não vai ter uma referência exata. Vamos pegar, por exemplo, a lista de artilheiros do ano passado no Campeonato Brasileiro. Olha só. Luciano e Claudinho, tá? Taxa de conversão em gols. Luciano, 27%. Claudinho, 17%. Ou seja, o Claudinho teve mais chance de fazer gol. Podia ter feito mais, mas ele não teve tanta qualidade. Ou pode ser que a bola não tenha chegado tão boa e ele finalizava mesmo assim. O Luciano já conseguia colocar mais bola na rede com as finalizações que chegavam. Vamos descer um pouco mais, vamos para o segundo colocado. Olha só, o segundo colocado com 24%. É mole? 24%, eu estou falando do Thiago Galhardo. É uma boa média, converte bastante chance em gol. Vamos puxar um pouco mais para baixo? Vou pegar a minha lista aqui. Marinho, 18% é a taxa de conversão. A cada 100 finalizações, 18 gols. Gabigol, 18%. A cada 100 finalizações, 18 gols. Germán Cano, 19% é a taxa de conversão de finalização em gols do Cano. Pedro, 20%. Vina, 15%. Tá bom já, né? Listei vários nomes aí da artilharia do Brasileirão do ano passado. E o Brasileiro é bom, porque é um campeonato em que os jogadores costumam atuar numa frequência até muito parecida para tirar a média de quantos jogos fez e tudo mais. E essas médias aparecem. E aí a gente vai falar do Borja. Depois de pegar esses números como base, a gente vai falar do Borja. Para entender se ele é um cara que, de fato, impressionou com o número de gols e muita gente comete uma injustiça ao criticá-lo, ou se o Borja é um cara que tem muitos gols, mas perdia muitas oportunidades, podia ter feito muito mais. Vamos lá. Vamos começar falando da questão de 2017. O Borja chega em 2017 e ele faz 24 jogos no Campeonato Brasileiro. Nesses 24 jogos, ele é titular em 9. A média de tempo dele em campo é 46 minutos. Então, em média, o Borja jogava 46 minutos dentro desse recorte de 24 jogos que ele fez no Brasileirão, que tem 38 partidas. Ele marcou 6 gols desses 24 jogos. A média de finalizações por jogo dele era de 2,3. Basicamente, 2 finalizações por jogo, um pouquinho mais. Ele teve uma taxa de conversão de 11%. Eu citei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jogadores da artilharia do Campeonato Brasileiro de 2020 e a taxa de conversão mais baixa foi de 15%. 11% é uma taxa de conversão baixa para um atacante que pode ser considerado artilheiro. É baixa. Não é boa. Vamos para 2018. Aliás, antes disso, para fazer uma comparação justa, olha só, nesse mesmo time, o Dudu teve 20% de taxa de conversão em gols. Nesse time de 2017, no Brasileirão, o Keno, 18% de conversão em gols. E o Borja,
teve 11%. Vamos lá para 2018. Em 2018, o William teve 15% de conversão em gols. O Daverson, 23% de taxa de conversão de finalização em gols. 23%. Vamos ver o Borja? O Borja, em 2018, no Brasileiro, participou de 16 jogos. Nesses 16, ele entrou em 15 como titular. Fez 3 gols. O tempo médio dele em campo foi de 64 minutos. Ou seja, estamos falando aí de primeiro tempo, mais uns 15 minutos, 19 minutos, por aí. Ele teve, em média, 2 finalizações por jogo. 2.1, 2 finalizações por jogo. A taxa de conversão dele foi de 9%. No mesmo time que jogava o Daverson, que tinha uma taxa de conversão de 23%. No mesmo time que jogava o William, que teve uma taxa de conversão de 15%. 2019, eu acho que aí é um recorte muito pequeno, porque o Borja teve só 9 jogos no Campeonato Brasileiro, foi titular em 3, jogou 38 minutos em média, não chegou nem a um tempo, fez um gol, e a taxa de conversão dele foi de 9%, média de uma finalização por jogo. E aí a história muda no Júnior Barranquilla. Depois de uma sequência de um atacante que teve, como você ouviu, taxas de conversão muito mais baixas em relação aos seus companheiros nos 2 anos em que realmente jogou, 2017, 2018, 2019, muito pouco, no Júnior Barranquilla a história muda muito. Veja só, em 2020 ele faz 23 partidas, tá? 13 como titular, média de 59 minutos em campo ele teve, 14 gols ele marca. Mas e a média de finalizações que ele teve por jogo? 2.3, muito parecida com as médias de finalizações que ele teve em 2017 e 2018, a mesma de 2017, por sinal, média de finalizações por jogo. 26% foi a taxa de conversão de finalização em gol do Miguel Borja. 26%. Ele sai de uma sequência de 11, 9, 9 para 26%. Agora vamos para a apertura de 2021? Olha só, 14 jogos, diminuiu um pouco o número de jogos, 13 como titular, mas aumentou a média de tempo dele em campo nesses jogos. Ele ficou em média 78 minutos em campo, 8 gols marcados. A média de finalizações dele aumentou, foi para 3.3 finalizações, ou seja, 3 finalizações ou mais no jogo. Ele teve uma taxa de conversão em finalizações de 17%. Caiu bem em relação ao ano anterior, né? Caiu bem em relação ao ano anterior. Ainda assim, é uma taxa interessante, é uma taxa boa. É uma taxa que se encaixa em muitos aqui atacantes do futebol brasileiro. Gabigol com 18%, Marinho com 18%, Cano com 19%, Pedro com 20%. Isso no Campeonato Brasileiro do ano passado. Então, é uma taxa interessante. Agora, veja só a comparação. Em 2018, o Borja teve um tempo de campo médio de 64 minutos em 16 jogos, com 2 finalizações por jogo e taxa de conversão baixíssima de 9%. Em 2020, aí pelo Júnior, ele tem só 3 jogos a mais, ele tem 5 minutos a menos em tempo médio em campo, pouca coisa de diferença, finalizava um número absolutamente similar, 2.3 para 2.1, a diferença é pouquíssima, e teve taxa de 26%. Aí a gente para e fala, mudou muito, né? E por que que mudou tanto? Bom, claro, são várias as explicações, com vários dados cruzados, e a gente pode parar e pensar, mas será que a bola chegava mais redonda para ele? Eu acho que não, porque olhando para os números do William e do Daverson em 2018, a bola chegava da mesma equipe para o William e para o Daverson que chegava para o Borja, era a mesma equipe, e os números do Borja eram infinitamente menores. Em 2017, a mesma coisa, o Dudu e o Keno recebiam as mesmas bolas. Na verdade, recebiam da mesma equipe as bolas que tinham para finalizar. E tinham uma taxa de conversão em gol muito maior do que o Borja. No Júnior Barranquilla, a história muda. E aí, a gente pode pensar em uma outra explicação que não tem muito a ver com a questão de campo e bola. Pode ter muito a ver com a questão pressão. O Borja sempre foi um cara que não conseguiu lidar muito com a pressão. Não se adaptou tão bem ao futebol brasileiro com toda a mídia que teve. Deu para perceber logo na chegada dele o susto que ele levou com tudo que foi armado no aeroporto. Deu para perceber que ele sentia muito jogar com estádio lotado no Allianz Parque. Ele sentia demais.
Chegou jovem, é bem verdade. E aí que tá o detalhe. Quando ele chega ao Palmeiras, ele chega para ser a solução do ataque. Uma solução cara, mas é uma solução para o ataque do time. Ele chega como uma peça importante que vai resolver um problema ou vai melhorar o rendimento de um ataque. Esse é o clima que tem o Borja quando chega no Brasil. Uma estrela, um craque. Um cara que vai resolver todos os problemas. E quando a coisa começa a não caminhar, ele passa a se frustrar, tem de lidar com estádios lotados vaiando, tem de perceber o que está acontecendo, a pressão pega a cabeça dele e vuf, derruba. Não que ele seja um artilheiro, porque a carreira dele foi de inúmeras oscilações. Há 6 meses ótimos, depois 6 meses muito ruins. Há outros 6 meses muito bons e outros 6 meses em que ele praticamente não entra em campo. Por que será? É técnico? Tático? Acho que não. Eu acho que tem um pouco de cabeça nessa história. Na verdade, muito de cabeça. Tanto que, quando ele chega ao Júnior Barranquilla, ele não chega como o craque, que é uma contratação cara estrangeira que vai solucionar todos os problemas. Ele chega ao Júnior Barranquilla voltando para casa como um filho da equipe, apaixonado pelo clube, que vai lá tentar recuperar o seu futebol. Ele não chega com a obrigação de responder, ele chega com um acolhimento de venha cá, vamos ver se você vai melhorar, vamos ver se a gente consegue fazer você crescer de novo. Totalmente diferente. Ele consegue jogar e ele joga boa parte das suas campanhas, é bom lembrar, sem torcida. Ele tem pouca torcida no estádio, já naturalmente o Júnior Barranquilla não faz grandes lotações de estádio, mas o que eu estou falando é, ele chega e a pandemia começa e ele tem que jogar na maior parte dos seus jogos sem torcida, sem a pressão, sem as vaias no erro, sem as críticas no erro. Então, o fator psicológico pode ter mexido muito com o Borja, muito com o Borja. Além do que, a equipe em si do Júnior Barranquilla melhorou. Olhando para os números do Théo Gutierrez, por exemplo, em 2019 ele tinha uma taxa de conversão de 9%. No Apertura. E aí nos outros dois campeonatos ele sobe para 16% e para 20%. Ele se aproxima do Borja. Veja só como a equipe provavelmente evoluiu também, mas o Borja chega num ambiente diferente, num contexto diferente. E é claro que o psicológico conta demais, inegavelmente. E olhando para a carreira do Borja, parece que o psicológico realmente influencia totalmente. O Borja é um grande artilheiro, é um grande fazedor de gols, é um cara que lida bem com a pressão. Olhando para os números na minha forma de recorte aqui, não é um grande artilheiro, não é um cara que vai, de fato, se adaptar fácil ao contexto dele, não vai aguentar momentos de oscilação, tanto que em 3 anos ele não conseguiu passar de 11% de taxa de conversão em equipe que até foi campeão brasileiro. Falando do Júnior Barranquilla, num contexto absolutamente diferente, de menor pressão, sem torcida no estádio, ele consegue fazer o que fez. Talvez a cabeça seja o grande detalhe do Borja. E é bom lembrar que o Palmeiras não mudou. O Palmeiras ainda é um time que tem uma exigência muito grande, que a pressão é gigantesca. Resta saber se o Borja se preparou para entender que a pressão pode fazer ele se tornar um atacante muito ruim. Um atacante que finalize muito mal. Um atacante que perca muitos gols. Talvez, se ele amadureceu psicologicamente, o que eu não sei se é possível diante de toda a pandemia, alguém amadurecer psicologicamente nesse mundo que absolutamente mudou tudo do que era conhecido em termos de pressão social, em termos de convivência, não sei se deu para amadurecer. Mas é fato que o Borja no Palmeiras tem números para ser criticado. O Borja no Júnior Barranquilla tem números que merecem elogios, mas os contextos são absolutamente diferentes. E aí, você testaria o Borja? Já já as torcidas voltam para os estádios. E aqui no Palmeiras, no Brasil, o Borja é uma contratação cara que chega para solucionar problemas. Agora, volta porque não conseguiu um outro local para jogar e nesse momento vai precisar se entender com elenco, com torcida e com pressão por títulos. Será que ele aguenta? Você testaria o Borja? Ou você negociaria o Borja? Depois desses dados, desse recorte e depois dessa reflexão. Traga a sua reflexão aqui embaixo também. Deixe aqui os seus pontos, os seus contextos.
Aqui não é verdade absoluta, é claro. Aqui é para a gente pensar e olhar o futebol de várias formas. Então, é o seguinte, deixa seu comentário aqui embaixo, agregue com ideias, com conteúdo, deixe sua resposta, deixe sua colocação, sua reflexão, deixe o seu like, que é fundamental, inscreva-se no canal se você não é inscrito, ative o sininho e, evidentemente, se você quiser ser membro, eu vou ficar muito contente. Beleza? Bora falar de futebol!